Várias fontes alegam que a CyberLife cedeu à polícia de Detroit o protótipo de um detetive android. Embora androides assistentes policiais já existam há muitos anos, este seria o primeiro caso de um android sendo autorizado a participar de forma ativa de uma investigação criminal. Entramos em contato com a CyberLife para... Estamos chegando na estação Fórmula. Senhor, tenho trocado para dar?
que tá demorando tanto? Soube que aquele artista Carl Benford. É, bem triste, né?
pedindo muito.
Bem-vindo a Jericho.